glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Senhor, envia Teu Espírito Santo para que eu compreenda e acolha a Tua Santa Palavra. Faze, ó Pai, e pela leitura da Palavra, os pecadores se convertam, os justos perseverem na graça e todos consigam a vida eterna. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naquele tempo, Jesus atravessava cidades e povoados, ensinando e prosseguindo o caminho para Jerusalém. Alguém lhe perguntou: Senhor, é verdade que são poucos os que se salvam? Jesus respondeu: Fazei todo o esforço possível para entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos tentarão entrar e não conseguirão. Uma vez que o dono da casa se levantar e fechar a porta, vós, do lado de fora, começareis a bater, dizendo: Senhor, abre-nos a porta. Ele responderá: Não sei de onde sois. Então começareis a dizer: Nós comemos e bebemos diante de ti, e tu ensinaste em nossas praças. Ele, porém, responderá: Não sei de onde sois. Afastai-vos de mim, todos vós que praticais a injustiça. Ali haverá choro e ranger de dentes, quando virdes Abraão, Isaac e Jacó, junto com todos os profetas no reino de Deus, e vós, porém, sendo lançados fora. Virão homens do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, e tomarão lugar à mesa no reino de Deus. E assim, há últimos que serão primeiros, e primeiros que serão últimos. Palavra da Salvação. Seguindo para Jerusalém, Jesus ensinava as multidões por onde passava, dando-lhes suas últimas recomendações, visto que Jerusalém seria o ponto em que ele finalmente coroaria sua missão de Salvador da humanidade. Alguém então fez a ele uma pergunta que traduz o que todos nós também questionamos: quem se salvará? São poucos ou muitos os que se salvam? Todos se salvarão? Jesus nem respondeu àquela pergunta, por isso também nós nunca iremos saber matematicamente o número de quem será salvo. No entanto, o Senhor nos deu um direcionamento oportuno: fazei todo o esforço possível para entrar pela porta estreita. Muitos tentarão entrar e não conseguirão. O que poderá isso significar para nós? Significa que a nossa adesão à salvação que Jesus veio nos dar implica no nosso esforço em superar a inclinação para uma vida fácil, livre dos problemas e dos sacrifícios pessoais. Precisamos nos questionar em todas as vezes que queremos conseguir as coisas com muita facilidade, sem o empenho próprio, adotando o modelo que o mundo prega. Quando também voltados somente para nós, esquecemos-nos de que a justiça é o parâmetro que Deus definiu para chegarmos ao céu. A justiça que precisamos praticar requer uma vida de renúncia de nós mesmos à vivência do amor, do perdão, da bondade, da partilha e da solidariedade.
mesmo que tenhamos pregado em nome de Jesus, ou que estejamos servindo no seu santuário, mesmo que nos achemos servos e servas fiéis, se não praticarmos a justiça, não teremos lugar à mesa do reino de Deus e poderemos estar equivocados, correndo o risco de não sermos reconhecidos pelo dono da casa. Consequentemente, a porta estreita é a justiça, que se traduz em humildade e serviço, e na abstinência da nossa própria vontade, do domínio da nossa carne e de uma entrega absoluta ao Espírito Santo de Deus que nos conduz. Rezemos, pedindo a Deus que nos ajude a entrar pela porta estreita. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.